Pessoal, tudo bem? Eu sou a Sueli Rezende, sejam muito bem-vindos aqui ao canal. Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer uma saia envelope, também chamada de saia transpassada, com babados, reutilizando camisa social que eu garimpei no brechó. Eu garimpei num brechó aqui da minha cidade, no brechó da Jane. Eu vou deixar para vocês aqui no box de informações o endereço, tá bom? Se vocês gostarem, dá bastante gostei, se inscreva aqui no canal, deixe seu comentário, quero saber o que você achou. Se você fizer, é só me enviar no Instagram, que eu sempre tô postando lá nos stories para todo mundo que me segue ver a sua criação, tá bom? Então vamos ao vídeo, bora, bora! A primeira coisa que eu fiz foi dobrar a camisa no meio certinho e marcar reto nessa parte de baixo, porque ela tem uma curva para deixar reto. Depois eu descosturei uma parte do bolso. Marquei 40 centímetros, aí o comprimento cada um define, vocês podem comparar alguma saia de vocês. Eu cortei também essa parte do botão, da casa de botão e do botão. Vocês vão dar uma arredondada nessa parte da frente da saia, nessa ponta. Eu usei um prato de bolo, fiz um risco aí arredondado. Depois eu arredondei mais um pouco, porque eu achei que assim ficou melhor. Aí é só cortar. Aí é só dobrar a saia, juntando as duas pontas. E a partir da primeira parte que você cortou, você corta a outra ponta. Para saber a medida do babado certo, vocês vão medir toda essa volta da saia. Vocês vão pegar essa medida e vão acrescentar um terço para poder saber a medida correta do babado, para ficar não ficar um babado tão volumoso. Para cortar o babado, vocês podem usar as mangas. Eu cortei com 12 centímetros, conforme o que deu, né, para cortar. E também usei, ó, essa parte da frente da camisa, as duas partes, a parte do bolso e a outra parte. Depois é só juntar essas tiras, 12 centímetros pelo que der. E você vai juntando até dar para você passar em toda a volta da saia. Então aí você vai unir essas pontinhas, vai juntar todas essas pontas com ponto reto. Depois de juntar todas as partes, você vai dobrar as duas pontas e passar uma costura. Aí eu tô do lado avesso, tá, pessoal? Passar uma costura reta e desvirar, ó, essa pontinha aí. Você vai fazer isso na outra ponta também. E para vincar e ficar bem esticado, você vai passar o ferro. Para fazer o franzido da parte do babado, você vai passar uma costura reta nessa outra ponta, em toda essa tira, e vai deixar uma ponta para você esticar. Aí vai puxando só uma linha e vai fazendo o franzido. Aí você deixa ele bem distribuído. Depois você vai pegar a saia, e nessa é a parte da frente, você vai começar pela parte da frente, vai usando alfinetes e vai colocando aí em toda a volta. Quando chegou aí na parte do final, eu cortei, porque eu achei que não precisava colocar até lá em cima, senão ia ficar muito volume na saia. Então eu botei até essa parte que começa a volta aí, essa é a parte de dentro. Depois você vai passar uma costura reta aí em toda essa parte do babado para costurar na saia. Passei um ponto reto. E depois, pessoal, faz o acabamento com zigue-zague também ou na overlock. Nessa ponta que eu não coloquei o babado até em cima, eu fiz uma dobra de 1 cm, mais uma dobra de 1 cm e passei uma costura. Tá vendo que a dobra vai também nessa parte do babado. Para saber a medida do cos, vocês vão posicionar a fita métrica na lateral, dar a volta e depois colocar na outra lateral. Só que aí você não vai medir exatamente até a lateral, você pode tirar uns 4 dedos mais ou menos. Para fazer o cos, eu usei essa parte de trás, cortei com 10 centímetros cada tira. Para fazer a parte da amarração, vocês vão cortar duas tiras de 6 por 60 centímetros. Pode ser menor um pouco se caso não sobrar tecido para vocês fazerem, tá? Pode ser com 50, de 50 a 60 centímetros. Nessa parte da tira, vocês vão dobrar 1 cm na ponta, passar o ferro. Depois fazer mais duas dobras em cada ponta e depois fazer mais uma dobra no meio, formando uma tirinha. Vai fazendo isso até o final.
Quando chegar no final, faz novamente a dobra de 1 centímetro e termina de dobrar e passar o ferro. Nessa tirinha, vocês vão passar uma costura reta. Não esqueça de fazer o retrocesso no começo e no final da costura. E a parte do cós, eu tive que juntar duas tiras. Então, eu uni as duas tiras com ponto reto. E nessa ponta da tira aí, ó, estou dobrando. O lado direito tá pra dentro, então estou do lado avesso. Vocês vão colocar a tirinha que foi costurada, só uma das tirinhas, tá? Só de um lado, vocês vão pegar e passar uma costura reta. Vocês vão desvirar, vai ficar assim, ó. Nessa outra ponta do cós, vocês vão fechar a costura sem colocar a cordinha. Só fechar mesmo e desvirar. Para ficar bem vincado o cós, vocês podem passar com ferro. Na parte de cima da saia, vai ser preciso fazer um franzido, então vocês vão puxar bem aí a linha e passar uma costura reta no ponto mais largo. E no final é só fazer um retrocesso para fixar a linha aí, só uma ponta que precisa ficar solta. Aí você pega uma das linhas e vai puxando para fazer o franzido. E para saber se tá certo, tem que ficar do tamanho do cós. Lembra que o cós vocês já mediram na cintura para ver se fica legal. Aí é só colocar o cós aí na pontinha lá do babado. Começa pelo lado que vai ficar para fora. Esse lado que vai ficar para fora, a cordinha vai ficar para fora. Então vocês começam por esse lado, aí vai colocando o alfinete até a outra ponta. Aí no final que você termina de distribuir o franzido para ficar certo e alinhado aí na lateral. Aí você passa uma costura reta em toda essa parte aí do cós. Você tem que passar abaixo da costura do franzido para poder não aparecer essa costura do franzido. E depois faz o acabamento em zigue-zague ou na máquina overlock. Para ficar com o acabamento bem bonito, vocês vão passar uma costura aí nessa parte do cós, ó, por fora, do jeito que eu tô mostrando aí. Só passar uma costura reta. Também, pessoal, nessa parte do babado aí por fora também, vocês podem passar. Não é obrigatório fazer, mas fica com o acabamento mais bonito e a peça fica mais bonita, parecendo que realmente você comprou em loja. Aí vocês vão vestir a saia no corpo para ver o local certinho da amarração aí, ó, para amarrar a outra tirinha. E vocês vão amarrar a tirinha conforme vocês vestiram no corpo e viram que ficou legal. E para a parte de dentro da saia, vocês vão usar esse ganchinho para poder segurar a saia. Que é a parte de dentro da saia, você vai costurar um ganchinho de um lado e do outro, um outro ganchinho. Aí nessa parte, você coloca esse ganchinho aí, fecha a saia e amarra, tá pronta a sua saia. Tá aí, pessoal, o resultado final. Me conta nos comentários se vocês gostaram, se vocês vão fazer, vocês podem fazer para vender. E também vocês podem fazer com tecido usando essa mesma ideia. Um beijo, fico com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!